mãe e meu padrasto estão com Covid, estão bem mal lá a situação. Meu padrasto é pedreiro, minha mãe é dona de casa, vão ficar ali tranquilamente 30, 40 dias sem renda nenhuma. Então eu fiz a rifa para ajudar eles e aproveitar o momento da oração aqui e colocar minha mãe e meu padrasto junto. Com certeza. Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. água. Bora! What? Eles desceram tudo. Os que estavam aqui desceram. Ah, estão descendo. Dois. Vou subir. Opa, foi mal. Não faz, bora. Não, bora.
Matei. Aham. Atrás da bomba. Ó, tá daí, ó. Vai, gordo. Vamos atrás. Ele deve estar aqui assim, ó, o sniper. Nossa, tava perto, hein, pô. 2, 3, vou pegar a treira. 4, 5, 19, 20, vai a desgrama mesmo, vai dar 30 mesmo. 7, 28. Tô viado, meu. Eu só tinha teu rosto. Você candelado, você vê que tava mais. É, não, é verdade. Eu só tinha teu rosto. Eu vi que protege. Eu só tinha o rosto dele, ele tava. Eu tava tirando o outro ainda. Vamos parar?